Explodi! Ah, você explodiu só o meu, mãe? Ah, não. Nossa, eu vou trocar de lugar. Será que vai dar boa, Nini? Ah, não, mas... Troquei! Troquei! E hoje, pessoal, a gente precisa escolher a cor que tenha mais letras pra gente conseguir vencer. E, pessoal, já estamos aqui, Nicole. Sim, olha só, a gente vai escolher a cor. Isso, olha. Vou escolher esse. Ah, nossa. Ixi, já me dei mal. Nossa, deu certo pra mim. Gente, eu fui a única que escolheu errado, pessoal. Meu Deus, tá. Nossa. Agora qual? Qual vai ser a próxima cor, galerinha? Ai, meu Deus, a cor mais longa. Vou nesse. Eu vou nesse. Nossa! Nossa, gente! Ah, tá todo mundo me copiando agora, né? Será, todo mundo me copiou agora, eu vi, eu Mas também, gente, umas cores que nada a ver. É, eu nem sei o nome dessas cores. Azul metálico? Não, Nossa, tem isso. Nossa, mãe, você é ruim. Nossa, é verdade, Ni. É, eu vou... Ah... Vou nesse. Eu vou... Nossa, nesse. Gente, eu tô muito sortuda. Aí, ó, tá todo mundo me copiando. Eu tô vendo, gente, eu tô vendo. Será que a gente tá copiando a Nicole, galera? Não, olha, mãe, e a cor embaixo. Era slime green. Aham. Uhum. Nossa, como Mas assim? Mas que cor são essas, gente? É verdade, escolha vou nessa. A cor. No, ai, eu acho que é essa. Acho que foi errado. Não, eu fui... Acho que deu ruim. Nossa, deu ruim, galera. É, deu um pouquinho ruim. Ainda tô... Tô Nossa, bem. Quem tá em primeiro lugar, galera? Tem duas Nossa, aqui. Nossa, a água tá subindo, pessoal. Olha, gente, me copiaram tudo, hein? Será, Ni? Nossa. Próxima cor, galera. Próxima. Vou nessa. Eu vou azul. Ai. Nossa, fala sério. Não. Ah, não. Foi boa, eu acho. Acho que deu boa. Nossa, a cor é pasta de dente. Pasta de dente. Pasta de dente, galerinha. Tá, tô indo bem, Ni. Gente, olha só o que eu vou fazer, galerinha. Que? Ha, ha. Eu vou nessa. Ah! Eu tô ganhando! Não, ixi, a menina tá ganhando, galera! Eita! Eita, pessoal, eu vou ganhar, galera! Será que eu vou ganhar, Nicole? Você comprou, mãe? Eu comprei! Pois é. Ah, quem você tá fazendo? Eu tô ganhando! Essa! Nossa! Eu vou ganhar, galerinha! Ah, não! Gente, eu tô lá no topo, pessoal! Gente, acho que agora eu tenho que esperar as pessoas, né? Por quê? Esperar as pessoas ir, né? Aham! Gente! Pra eu saber qual... Ah, entendi, você quer copiar! É. Eu acho que é esse aqui, vermelho! Não! Não! Não, vou galera! Nossa, pessoal! A menina tá me passando, Ni! Eita, mãe. Eita, já sei o que eu vou fazer, galera. Ninguém vai ganhar. Mas de novo, mãe? Você Ninguém vai, comprar? Vai ganhar. Ninguém, pessoal. Ah, não. Não vale. Não vale. Claro eu vou... que vale, galera. Vou nesse amarelo. Eu vou nesse Nossa, aqui. Nossa, foi boa. Que isso? Não! Nossa, eu devia ter escolhido antes. Ai, fui eu que fiz isso, Depois, Ni. Quer dizer. Fui eu que Ah, explodi. Meu Deus, tô quase morrendo. Você viu, Ni? Nossa, aumentaram 22 blocos. Sério? Tá, próxima. Eu acho que é esse aqui. Não. Errado. Não, galera. Nossa, esse Nossa! Aqui foi bastante. A menina tá vencendo. Ai, morri. Ah, não. Eu ainda tenho um bloco. Você tem um bloco, mãe. Eu tenho mãe. Um bloco, galera. Mas eu vou vencer. Não, assim não vale, né? Que cor, Ni? Acho que é Sei essa daqui. Lá. Não. Ih, perdeu, mãe. Eu ganhei 5 blocos. Nossa. Nossa, eu quero explodir! Uhum. Ah, galera! Perdi, pessoal! Eita! Gente, comentem aí qual a sua cor preferida, galerinha! Isso! Começou, gente! Bora lá! Bora! Agora eu vou ganhar, hein, pessoal! Vou nessa! Eu vou nessa! Ah, nossa! Acho nossa. Que não foi muito boa! Acho que foi, Ni! Será? Essa é a maior, olha lá, Ni. É a maior, não galera. Sei, o pessoal escolhe tudo junto, não dá pra saber. É verdade. Nossa, a menina já tá morrendo, galerinha. Tá, agora é mais um. Tomara que eu acerte, hein, galera. Eita, como é que a menina não morreu, gente? Nossa, ela tá quase morrendo. Que cor? Marrom? Vou nesse marrom. Ah, não! Ah, nossa, foi quase o mesmo do que a gente escolheu. Mas... Olha, a cor é ferrugem. Ai, a menina foi... Eita. Eita. Meu Deus. Ai, galera, será que eu vou vencer, Ni? Mais um. Essa. Eu vou nessa. Nossa! Todo mundo escolheu essa ao mesmo tempo, foi?
Púrpura brilhante. Nossa, essa cor é bonita. Parece um rosa choque, não parece? É, isso é um rosa, na verdade, né? É um rosa, galera. Tá inventando nome aí, gente. Isso. E olha só, Ni, você ficou em terceiro na última rodada, galera. Nossa. Nossa, que cor? Eu fui verde. Eu também. Olha, ó. Vai uma pessoa e vai todos. É, tá todo mundo copiando. Eu tô vendo. Eu também tô vendo, eu vou, né, explodir, galera? O bloco de vocês. Não, Ni. Eu vou. Não, Nicole. Vou nesse. Quer verde ver? Verde pastel. Ai, gente, a água tá subindo. Não. Não, por que você fez, Ni? Vou explodir mais um. Não faça isso, Ni. É assim? É assim? Eu tô ganhando. Você vai ver. Você vai ver, Ni. Não faça isso. O que você fez, Nicole? Eu vou ganhar isso. Para. Para, Ni. Olha a cor. A Nicole comprou, galera. Vou ler isso. Quero ver alguém ganhar de mim. Gente, eu vou ganhar, pessoal. Nossa, morreram. Nossa, Ni. Mãe, só vai ficar a gente, parece, hein? Será, Ni? Será que a menina vai morrer? Tá, nossa, vou nessa. Eu também vou nessa. Nossa, deu certo, Ni. Eu vou explodir. Não, Nicole. Não, não, eu não vou explodir, é brincadeira. Nossa, eu tô morrendo, galera. Eita, a menina morreu. Ah, não. Eu vou não. ganhar. A injusto. Cor mais justo. Essa. Injusto. Eu tô ganhando. Não, Ni. Nossa. Gente, eu tô morrendo. Galera, eu vou morrer, pessoal. Mais um. Que vou cor? Nesse. Eu vou nesse. Eita. Nossa, galera. Não! Ai, morremos. Ah, não. Você ganhou. Eu ganhei. Nossa, pessoal. Eu fiquei em que lugar? Eu fiquei em segundo. Ué? Gente, eu fiquei em segundo e terceiro. Não, eu fiquei em primeiro e terceiro ao mesmo tempo. Oxi. Nossa, eu fiquei em segundo. Ei. Vou escolher essa cor. Nossa, foi deu boa. Deu boa, galera. Deu boa. Vai, todo mundo escolheu essa? Uhum. Nossa, gente. Não, não eu acho que mundo. O pessoal tá copiando, hein, Ni? É claro que estão, mãe. Estão copiando na cara dura. Será, Ni? Aham. Uhum. Ó, quer ver? Ó, quer ver que se uma pessoa não colocar, ninguém vai colocar. Ó. Aí, ó, tá vendo? Eu ia nesse. Ah, não! Eu ia nesse. Aí, tá vendo? Ah lá, nossa, devia ter. Aí eu copiei a menina. Você copiou a Nicole. Eu copiei. Ah, o nome dela é Nicole também, Ni. Nossa, mas é com dois L. Isso. Agora eu vou nesse. Eu também vou nesse. Nossa, boa. Oh, eu estou acho que em terceiro, hein, galera. Ei. Será, Ni? A água tá subindo, Ni. Eu tô em primeiro, hein. Nossa, é verdade, Ni. Agora eu vou nesse. Ai, nossa, eu vou nesse. Nossa, péssimo, galera. Nossa, todo mundo foi péssimo. Ai, Ni, a água tá chegando, galera. Eita, pessoal, eu vou morrer, Ni. Mais uma. Ai, Ni, a Nicole é nossa inscrita. Ah, é? Aham. Um beijo, xará. Um beijo, Nicole. Ai, galera. Eu tô em terceiro, Ni. Eu tô em primeiro. Eu quero ver alguém ganhar de mim. Ninguém. Olha, pessoal, tem como a gente reduzir a água também. Vou nesse. Ai, nossa. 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 Meu Deus. Ah, é assim? Eu passei a Nicole. Tem como reduzir a água, gente? Tem, nossa. Gente. Que massa, né, Ni? Uhum. Beleza, galera. E agora? Vou nessa. Não, eu vou boa. Nessa. Yes. Deus. Eita, galera. Ah, é assim. Vocês vão ver. O quê, Ni? Para, Nicole. Vocês vão ver. A Nicole tá me fazendo chorar, galera. Próxima cor, Ni. Seja rápida. Que cor, galera? Vou que escolher cor? Essa aqui. Foi. Eu vou escolher esse. Nossa. Ah, muito bom, hein, mãe? Nossa, eu fui péssima, galera. Quatro letras. Mas eu tô melhor que você ainda, hein, Ni? Ah, tá nada. Tô tá sim. Nada. A Nicole tá ganhando. A sua inscrita. Aham. Uhum. Que cor? Não, nossa. Verde. Nossa, péssima, galera. Ah, acho que foi todo mundo... Ai, nossa. A Nicole tá aí no bloco. Ah, ela
ela vai ganhar, eu acho. E adivinha o que eu vou fazer com a Nicole? Não! Tchau! Não! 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 Nossa! Nossa! Eu coloquei bem na hora. Como assim? Aí eu vou morrer. Não, não acredito. Morri. Gente, não acredito, Ni. Ah, não. Nossa, pessoal. Eita, tá alto, hein? Sério? Uhum. Nossa, tá eu e a inscrita, galera. Roxo, mãe, roxo. Ah, eu fui no roxo, Ni. Não foi bom. Não foi? Ah, fui eliminada, galerinha. Nossa, perdeu, mãe. Perdi, pessoal. Deu ruim, Ni. Mas na próxima a gente ganha. Isso. Começou! Agora eu vou ganhar, hein? Será que vai, Ni? Eu acho que eu vou ganhar, pessoal. Nossa! Eita, verde e amarelado. Ah, verde e amarelado eu conheço. Tá todo mundo empatado, gente. Uhum. Eu vou explodir os blocos. Quê? Eu vou explodir! Injustiça! Explodi! Ah, você explodiu só o meu, mãe? Não! Era pra explodir de todo mundo! Ah, não! Por que foi só o seu, Ni? Não era o seu! Nossa, mas você tem alguma coisa contra mim, né? Não, Ni, não era pra você, Ni! Olha, tava todo mundo igual, só você... Ah. Desculpa, Nicole! Eu queria te dar mais bloquinhos agora, pessoal! Eu vou no azul! Ai, horrível! Eu vou no branco! Ninguém foi! Branco! Ah, não! Nossa, eu vou trocar de lugar. Com quem? Ah, com a Alisson. Não, peraí, quem tá mais perto? É a Aline, eu acho, não é? Aline. Será que vai dar boa, Ni? Ah, não, mas... Troquei! Você trocou! Troquei! Nossa, galera! Coitada! Gente, ela deve ter ficado com muita raiva de mim. Será que ela ficou brava com você? Gente, eu vou trocar com a Alisson, galera. Vai trocar com ela? Vou trocar com ela, pessoal. Eu quero ganhar. Ah, eu tô aqui. Nossa, você trocou. Que isso? Quem comprou? Quem explodiu? Não vi, gente. Sei lá, não fui eu, não. Gente, eu tô em primeiro, galera. Eita. Eita, pessoal. A água tá subindo. Meu Deus. Nossa, mãe, seu bloco bugou pra mim. Verdade, Ni. Tá diferente meu bloco. Tá torto. Tá torto. Aham. Uhum. Eita, mas tá faltando bloco ali, galera. Ah, vou nesse. Ah, não foi muito bom, não. Nossa, eu tô quase passando aqui, eu vou aqui, trocar galera. De lugar não, com Ni, você. Não, não faça isso, Nicole. Eu vou? Não, Ni, não, Ni. Não, Nicole. Eu vou trocar. Não, a Nicole não vai fazer isso comigo. Eu vou? Não. É, que cor, galera? Eu quero ver todo mundo respondendo. Que cor? Não, não deve ser esse. Troca, vai. É esse. Gente... Ah, não, Nicole! Não acredito! Não, você não vai ficar aí por muito tempo, Nicole! Não, não. Você não vai fazer isso! Eu já fiz! Que isso? Eu explodi! Você explodiu o seu! Toma! Não, não acredito, galera! Ué, ah, não! Você ainda tá acima de mim! Tô? Um bloco, eu acho! Ui. Nossa! Agora eu e você, Ni! Quem vai ganhar, pessoal? Eu mesma. Eu vou ganhar, galerinha! Eu! A cor mais longa, é? Acho que é. Eu comprei pra você! Ah! Não! Eu ganhei! Ah, eu entendi! Ganhei. Mãe, eu entendi agora porque é porque ele buga. Sério, Ni? É, não dá pra fazer, trocar. Ah, gente! Ah, eu ganhei, galerinha! Mas, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu super like no mafinho e se inscrever aqui no canal. Isso mesmo, galerinha. E um beijo pra nossa inscrita, a Nicole. Beijo.